Incorporadora lançou em um encontro com corretores e empresários do setor da construção civil o seu mais novo empreendimento, o Residencial Íris. Situado em área nobre de Caratinga, o residencial atende ao novo conceito do mercado. São 45 apartamentos de 2 e 3 quartos, elevador, garagem em 7 pavimentos que reúnem conforto, segurança e qualidade. É um produto que faltava no mercado. São apartamentos de preço excessivo e com conforto de um imóvel de melhor escala, que vem até elevador, garagem, então, e um acabamento diferenciado dos outros. O novo empreendimento ainda traz como novidade diferencial a possibilidade de financiamento do imóvel na planta. A parceria com o projeto Minha Casa Minha Vida facilitará o financiamento e ajudará na realização do sonho da casa própria. O diferencial desse empreendimento é a possibilidade do cliente de financiar o imóvel na planta enquanto ele está sendo construído. É uma política inovadora de vendas que em Caratinga ainda não foi oferecida por nenhuma empresa. Sonhar é realizar. Esse é o lema da Caixa Econômica juntamente com a MPG nesse grande lançamento. E juntos estamos prontos e preparados para auxiliá-lo no seu financiamento. MPG Construtora e Incorporadora. Seu sonho e tranquilidade começam.